A gigantesca maioria das pessoas que procuram por assuntos relacionados à mente, reprogramação mental, poder subconsciente, é por motivos financeiros, né? É inevitável. A grande maioria é por esse motivo. E uma das perguntas que eu já recebi, não só perguntas, né, como pessoas querendo que eu fizesse isso por elas, é reprogramação para enriquecer. Será que isso existe? Será que existe isso, uma forma de reprogramar sua mente para, vamos dizer assim, quase de forma automática você enriquecer? Eu, para falar sobre isso aqui, dei até uma pesquisada assim, em vídeos que falavam sobre isso e, sinceramente, é até assustador a quantidade de visualizações que tem vídeos falando sobre esse tipo de coisa. Programe sua mente em 7 dias para enriquecer e tal, enfim, milhões de visualizações. E por isso, eu resolvi fazer aqui esse vídeo, tá? E eu vou falar para você exatamente, te explicar detalhadamente como que isso funciona, isso existe, isso não existe. É claro, né? Não sou o dono da verdade, não inventei isso. Pode ser que alguma informação que eu tenha não seja verdade, pode ser que eu esteja errado, claro, pode acontecer. Mas eu acredito que essa informação aqui seja uma das mais confiáveis aí relacionada a esse assunto na internet, tá? Sinceramente falando. Então é o seguinte, a primeira coisa sobre isso é: existe reprogramar mente ou programar mente para enriquecer? E a resposta é: depende. Depende, depende do que você entende por isso. O que você entende como programar a mente para enriquecer? Algumas pessoas entendem isso como: ah, eu vou ouvir um áudio ou eu vou falar algumas palavras para mim e dentro de algum tempo, bum, vai aparecer um mundo de dinheiro. Se você acredita que é assim, aí a resposta é não, tá? A resposta é não. A minha resposta, né? Se tem pessoas que falam que sim, que funciona assim, procure o que elas falam, qual as técnicas que elas usam, o que elas fizeram. Definitivamente você não vai encontrar nada relacionado a isso aqui no canal. Beleza? Tá, mas então por que que eu disse depende? Para falar isso, vamos entrar aqui na nossa famosa mente subconsciente, né? Que sempre quando a gente fala sobre poder mental, é mente subconsciente. A mente subconsciente tem várias características, né? E uma delas é que tudo o que está inserido na sua mente subconsciente é expresso. É expresso. O que que isso quer dizer? Acontece. Ou acontece ou vai acontecer, né? Ou já aconteceu ou vai acontecer. Ou seja, o conceito que você tem, por exemplo, sobre você mesmo ou sobre outra pessoa, esse conceito sempre né? Sempre está lá na sua mente subconsciente. Esse conceito sempre irá acontecer. Então, se você tiver o conceito de que você é pobre, você será. Ah, então se eu tiver o conceito, Fabrício, de que eu sou rico, eu vou ser? Sim. Sim. Aí já parece contraditório, né? Mas como é que eu falei que não? Sim. Mas não da forma como se imagina, tá? Para você entender isso de forma simples, existe, por exemplo, a reprogramação mental para emagrecer, tá? E o que é uma reprogramação mental para emagrecer? É a pessoa mudar facilmente, né? Fazendo essa reprogramação mental, ela muda facilmente as emoções que ela tem relacionado ali à alimentação ou à prática de exercícios e ela começa a fazer isso, né? A reprogramação ela faz com que a pessoa mude os hábitos, né? E consequentemente ela vai emagrecer, né? Então, se eu imagino que a reprogramação para enriquecer fosse uma coisa assim, a mesma coisa de eu pensar que para emagrecer eu vou falar coisas relacionadas a isso e de um dia para a noite, tum, emagreci 10 quilos dormindo, né? É óbvio que não funciona assim. Então esse é um ponto, tá? Um segundo ponto é o seguinte: as questões, quando a gente fala de mente subconsciente relacionada a questões financeiras, é uma das mais difíceis de ter resultado. É uma das mais difíceis de ter resultado. Por quê? Porque lá na sua mente subconsciente, na grande maioria das pessoas, existe uma aversão ao dinheiro. Uma aversão.
crenças limitantes, né? Crenças religiosas limitantes, crenças conflitantes, né? Pô, mas se eu tô com muito dinheiro aqui e o tanto de gente passando fome e tal, e se me roubarem? Enfim, na sua mente subconsciente tem uma, vamos dizer assim, uma crosta de informações contra o dinheiro. Então você tenta programar a sua mente para enriquecer, vamos dizer assim. Então, por exemplo, muitas pessoas usam afirmações para isso, né? Então ela vai afirmando, só que tem essa crosta aqui. Tá. Se você continuar, essa crosta vai ceder e essa informação vai entrar na sua mente subconsciente. Só que tem um problema. Para essa crosta ceder, isso vai ter uma mudança gigantesca na sua vida. Então, para isso acontecer, para essa crosta ceder, isso vai ter uma mudança gigantesca na sua vida. Uma mudança, por exemplo, de pessoas, de pessoas que você convive, né? Uma pessoa, por exemplo, sei lá, vamos chutar aqui um valor, que fatura 10 milhões de reais por mês, ela não dá para ela conviver com pessoas que ganham um salário mínimo, dois salários mínimos, por exemplo. E pode ser que você conviva com essas pessoas que ganham um salário mínimo, dois salários mínimos. Tá, mas e se acontecer um salto assim e aí você vai ter que deixar e você é apegado a essas pessoas? Enfim, isso não vai acontecer. A mesma coisa relacionado às crenças limitantes voltadas à religião. Pode ser que a religião que você siga insista, né, que é errado, que é pecado, enfim, tudo mais. Tá, vai conflitar, vai chegar uma hora que tu vai falar: e agora? O que que eu faço? Para essa crosta ceder, você vai ter que parar de ouvir isso. Mas se você parar de ouvir, isso vai ter uma consequência. Deu para entender? Então, existe um preço, e muitas vezes muito alto, relacionado a isso, tá? Então, para ficar claro aqui, o que eu quero te passar é: isso existe, né, de você inserir essa informação na sua mente subconsciente e isso acontecer, você enriquecer? Sim. Mas é um desafio gigantesco, porque você vai mudar completamente o seu redor, completamente, e às vezes é uma coisa que você não quer. E a segunda coisa é que é um processo, tá? E cara, se a gente for olhar, eu quando falo essa questão de mente relacionada a questões financeiras, para mim o melhor livro, né, que fala sobre isso é o Pense e Enriqueça, do Napoleão Hill. O cara passou 25 anos estudando lá os caras, né, mais ricos da época. Se fosse só ele afirmar, programar, não sei o quê, cara, para que que ele escreveu aquele livro? Para que que ele ia ficar 25 anos? Tá, existe uma série de coisas ali. Existe uma série de ações a ser feita. Fabrício, então qual que é a diferença? Qual que é a diferença? A diferença é que quando a sua mente está voltada para a questão financeira, as portas se abrem. Você tem disposição para fazer acontecer. Quando não tem, quando a pessoa é cheia de crença limitante, paradigma sobre dinheiro, as portas se fecham, ela procrastina, sabota e tudo mais. Essa é basicamente a diferença, tá? E assim, eu sinceramente eu sugiro que você faça uma reprogramação, não, assim, fica a seu critério, né? Se você quiser fazer, tudo bem. Mas eu particularmente não faço, por exemplo, ah, eu sou rico, eu sou isso, eu sou. Não. Que atitudes que eu preciso ter, né? Qual características que eu preciso ter? Então, relacionado à questão financeira, por exemplo, a pessoa tem que ser uma pessoa muito confiante. Ela tem que ter uma confiança em si mesmo muito grande. Ela tem que ser uma pessoa resiliente. Ela tem que ter a capacidade de levar pancada e aguentar e não desistir. Ela não pode ser uma pessoa que sabota, que procrastina. Então, a minha sugestão aqui, se for essa questão da programação, que você priorize essas qualidades. E você tendo essas qualidades, meu amigo, minha amiga, é claro que tudo vai acontecer. Por exemplo, se você for uma pessoa resiliente, ou seja, pode acontecer o que for que você não desiste, é claro que vai chegar uma hora que a coisa vai acontecer, né? Pode ser que não aconteça no tempo que você espera, mas a minha sugestão é que você não procure fórmula mágica, tá? Não procure fórmula mágica, só lá pensar e tal, e que as coisas vão acontecer. Como eu já disse, né?
Se alguma pessoa já fez isso e deu certo, vai lá, pergunta essa pessoa como fez. Definitivamente, esse não é o tipo de assunto que eu trato aqui. Beleza? E se você quiser saber como, né? Ah, Fabrício, mas como que eu faço essa reprogramação para essas características? Eu vou deixar aqui um link, aqui abaixo, de uma apresentação que eu fiz há poucos dias. Você vai poder assistir lá. Ela não fica disponível o tempo inteiro. Você tem que escolher um horário específico lá para assistir. E o link vai direcionar você provavelmente para o Facebook, tá? E lá tem a nossa atendente virtual que vai te direcionar como que você recebe aí o link para assistir essa apresentação, onde eu explico lá exatamente quais os passos para fazer qualquer tipo de reprogramação mental que você quiser. Beleza? Ficou claro? Deu para entender exatamente o que eu disse aqui? Deixa um comentário aqui falando o que você achou, se deu para entender. Se não, se esse vídeo foi útil para você, dá aqui um like e também se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Beleza? É isso. Forte abraço e até o próximo vídeo.